Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. Meu nome é Lincoln, estou aqui com o Júnior e mais uma vez estamos aí com um Cerato. E esse Cerato aqui, apesar de todos os problemas deles, o cliente já passou em outros mecânicos e cometeram um erro gravíssimo de instalação do amortecedor. E nós vamos retirar aqui e vamos mostrar para vocês qual foi o erro. O cliente está aqui na oficina, está acompanhando o nosso trabalho, mas vamos trazer ele para o carro, ele já está pré-desmontado. Então vamos lá. Para montar esse carro aqui não tem muito segredo. São dois parafusos aqui embaixo do montante, um da bieleta e um aqui em cima. Três aqui em cima. Porém, já dá para ver o erro aqui cometido aqui, né? Desse lado e do outro lado aqui, ó. Vamos desmontar aqui, vamos tirar. Vamos só mostrar aqui, ó, que a gente não frouxou, ele tá apertado aqui, ó. Eu vou apertar na pneumática. Vou apertar na pneumática pra vocês verem que ele não tá frouxo, os caras montaram errado. Ele tá apertado. Olha lá. O Júnior vai apertar, ó. Ele não aperta mais, então aqui tem um erro de montagem. Ele tem aquelas estrias que vai na haste, o mecânico não se atentou ao detalhe e não montou. Então vamos desmontar e vamos ver o que aconteceu com o coxinho. Até seria perigoso soltar essa porca aqui, né? A mola... Então, pessoal, a gente está aqui, vamos desmontar. Aqui está o dono do Cerato, está acompanhando nosso trabalho. Tá vendo que não tem malandragem, realmente está montado errado, né? A gente já vai mostrar ali para ele. E agora vamos voltar aqui. Ele também veio aí por nosso trabalho no YouTube. Não sei, pessoal, já está... Tava bem apertado. Mas ele não tá encaixado, dá pra olhar lá que ele não tá encaixado nas... Ele não encaixou na estria do amortecedor. Tá certo. Até pra puxar ele soltou. Ó, ele tem um encaixe aqui, ó. Ele tava fora do encaixe. Tá até perigoso o jeito que tava aqui, né? Bem perigoso. Ó. Ele tem esse encaixe. Ele deve encaixar aqui. Vamos tentar encaixar ele agora certo para ver se encaixa. Solta a mola para ficar mais fácil. Vamos tentar encaixar ele aqui para ver se ele encaixa agora. Ó, agora encaixou. Era só o jeito. Eu vou apertar. Você viu como tá? O cara deixou. Eu vi, ó, o cara deixou aqui ao invés de encaixar aqui. Ó, eu vou apertar pra vocês não. Tem mosca sobrando. Se você atentar no que tá lá no carro ainda, dá pra ver a diferença. Ainda tá errado. Então assim, pessoal, deu pra ver que apesar de simples, são detalhes que faz você trabalhar com suspensão. É pra quem gosta, é pra quem tem capricho em trabalhar com suspensão. São detalhezinhos. O cliente acompanhou o trabalho, viu que realmente estava montado fora. O amortecedor aqui já foi recondicionado, a gente vai fazer um trabalhinho bacana. E nós vamos fazer de tudo para o cliente sair daqui super satisfeito, desde o amortecedor recondicionado até a montagem e todo o trabalho na suspensão. Beleza, rapaziada? Segue nosso canal aí e até o próximo vídeo.